estão prontos, moçada? Estamos prontos. Vocês precisam de alguma coisa? A luz tá boa? Precisa de Não, tá tudo certo. De... Todo mundo abastecido. Quase com a Bob Esponja ali. É. É, estamos prontos, capitão. Então vamos lá. Então, uma das coisas... Oh, bom... Olá. Foi erro de gravação, começou. Não, eu senti que tinha uma coisa muito importante. É que boa tem aí daí. Muita coisa dentro da cabeça, entendeu? Daí. Vamos chegar. Aqui. Tem muita, vamos chegar. Sabe panela de pressão? Porque muitas querem sair. Eu não sei qual que eu vou deixar sair. Ah, relaxa. Nossa, qual? Bom. Olha, a gente vai estar. Vai faltando todas aos poucos, então. Vamos ver se eu consigo. Que agora vamos ficar curiosos. É, bom, bem-vindos, pessoal, para mais um episódio de Aprendendo com as Montanhas. Hoje nós vamos falar de um tema que eu não manjo nada. Eu acho que aqui nós quatro, né? Não preparamos nada. Talvez a Thalita, que deu a ideia, também não. Então, estamos despreparados, desarmados. Vamos ver o que rola aí. É, então, eu quero agradecer todos vocês que estão aí nos escutando, né? Participando. O Tom Almeida, a Thalita Mazepa, a Adriana Abelha e o Chico Abelhudo, quer dizer, Chico Abelha, desculpa. Gente, o tema de hoje é proposto pela Thalita, mais uma vez, e trata-se de renovação. Eu não sei se tem alguma relação com a época da quaresma, da Páscoa cristã, né? E teve, Thalita? Sempre inspirado nessa época ela nos convida a isso, né? Ah, mas a Adri sabe melhor a história do que eu. A gente já checou. É, eu fui procurar, procurar se tinha o que os cristãos falam, né? Mas eu entendi que, claro, tem uma renovação, sim, porque tem um renascimento, renascimento, né? E aí eu pensei, o que eu posso falar sobre essa renovação? Eu posso falar no meu dia a dia, eu sou uma pessoa que está o tempo inteiro se renovando. Porque em cada escolha que eu faço, eu deixo de ser aquela pessoa que eu fui há pouco tempo e estou sendo outra. E engraçado que isso, à medida que a gente vai ficando mais velho, eu vou percebendo com mais clareza, né? A vida vai chamando a gente a se renovar. Porque se a gente não se renovar, a gente corre o risco até de morrer em vida. A gente ficar morto e não saber e achar que tá vivendo, né? Porque a vida é movimento, vida é renovação, vida é novidade. E a morte é a gente ficar naquela zona de conforto, sentindo toda a segurança do mundo e torcendo para que as coisas talvez aconteçam do jeito que a gente sonha, né? Mas a gente tem que fazer alguma coisa. E eu acho que é sobre esse, a gente tem que fazer alguma coisa, a gente pode fazer, que eu acho que nós podemos conversar hoje aqui, né, gente? Quem que quer começar? A gente ia começar... Ah, a Adri poderia começar com a história... Ah, você ia tocar música? É. Não, eu ia renovar ela de chapéu e eu sim, mas ela não quer. Essa renovação não quer. É porque essa renovação é dele. Não pode renovar em mim, então, não é? Tá bom. Tem que renovar nele. Renova aí a sua agora. Você quer tocar uma música? Vou tocar, mas eu tô aqui esperando. Ah, desculpa, gente. A gente tinha combinado que ela ia tocar, mas eu me adiantei e falei. Eu vou tocar uma música? Música. Que pra mim fala do meu processo de renovação, que é sobre o auto-amor. Que tá falando muito na minha vida, nos meus 60 anos, é claro. Posso ir? Sim. Pode. Olha, eu sei, não sou ninguém pra vir dando conselhos. Mas tudo que aprendi depois de tantos erros é que o amor está bem dentro de ti. Eu sei que todo mundo espera isso mais depressa, mas é bom saber que o amor começa em amar a si, que tudo flui bem. Tente pensar no amor e aprender com a dor. Se é pra recomeçar, que seja como for, não tem receita, tudo se ajeita. Deixa o amor entrar devagar. E se é pra amar, cuide melhor de ti.
amor tem que fazer sorrir. Ame-se mais, já que é pra amar, cuide melhor de ti. Amor tem que fazer sorrir, ame-se mais. Olha, eu sei que é mais fácil pra quem tá de fora, falando pra fazer o que eu nem mesmo faço. Então meu abraço vai falar por mim. Quando parece que o amor simplesmente foi embora, talvez só tenha encontrado um novo endereço. Todo recomeço começa de um fim. Não tente procurar no outro seu lugar, sinta-se em casa em si, chame ele pra entrar. Seja bem-vindo, amor, chega de solidão, a sós contigo eu sou multidão. Isso é pra amar, cuide melhor de ti. Amor tem que fazer sorrir, ame-se mais. Isso é pra amar, cuide melhor de ti. Amor tem que fazer sorrir, ame-se mais. Ame-se mais, ame-se mais. Enfim. Essa é muito o meu momento. É muito aprender a me amar mais. Acho que inclusive eu queria fazer um episódio um dia falar sobre amor. Eu estou lendo um livro que chama Tudo Sobre Amor. É lindo. Pois eu, que legal. Vale. Eu acho que é uma conversa diferente. Assim, é. Então já deixa o nome do autor que o povo adora. Sim. É. Eles querem saber também. Lembrar. Tem o Eric Fromm que fala da arte de amar. Entendeu? Amor, nossa, a gente vai. Amor, você não quer falar de quem era essa música? Que eu sou mestre em falar de onde veio. Ai, amor, agora você me pegou que eu vou ter que ler. Você também é assim, né? Eu sei que uma. Então, eu não sei quem é o autor. A gente não sabe, coloque nos comentários. Não, peraí. Eu não lembro o nome da menina, eu vou ver, porque é importante, a gente vai colocar. Você lembra quem canta? Eu lembro que um das pessoas que cantam, que é a voz masculina, que eu acho que o nome dele é o nome do pai, que é o Jairzinho. Que é o filho do Jair Rodrigues. Rodrigues. É. E a menina, eu vou ver, porque ela é uma compositora maravilhosa e a gente vai colocar, porque é importante. É aquela que a gente fala gosta, fala coisas... Não, não, é outra, também fala coisas maravilhosas. Olha, okay. Que legal. Nossa, mas no foi livro, lindo. O nome da autora é Bell Hooks. Bell Hooks. Qual que é o nome do... Tudo Sobre o Amor. Tudo Sobre o Amor, tá. Com H? Ah, será que tá aparecendo aí? Tá. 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 E para continuar indicando lindo, livros. É importante esse livro. Assim, vou seguir na linha da Thalita, que ela, porque eu descobri que a minha filha lê todos os livros que você tinha falado da Brené. Da Brené Brown. É. E A Coragem de Ser Imperfeito. E tem um outro que acho que é o último. Tem um que não tem em português, ainda que ela vai falar do coração. Agora eu esqueci o título Brave em inglês. Heart, é, né? Eu acho que é esse coração, acho que é Coração Corajoso. É, exato. Assim, gente, ela é uma pessoa maravilhosa. E eu encontrei esse e um outro, agora me falhou o nome, que é o outro que eu também... Como eu tenho, às vezes, eu começo a ler, às vezes eu durmo. Então eu achei em audiobook. E aí é uma delícia, porque eu vou caminhando e... É, pra cada um a gente tem uma relação. Por exemplo, eu gosto do livro físico, eu vou grifando, fazendo anotações nele, assim, né? Mas ela tem, eu tenho alguns. Qual outro que tem dela? A Coragem de Ser Você Mesmo? A Coragem de Ser Você Mesmo. Ah, então é esse que eu acho mais. Achei que só acontecia comigo. Tem também Coragem para Líderes, assim. A Coragem de Ser Você Mesmo é tão legal que eu fui caminhando e vai vindo imagem minha. Porque, gente, ela é, sou eu. Eu sou ela. Ela tá falando de mim. Tem os vídeos dela. Se colocar o nome Brené Brown, Brown, no YouTube, tem o TED, tem um monte, né? Tem várias coisas vendo ela falar. E uma vez eu já vi ela ao vivo.
Uau, eu tava viajando, e ela tava fazendo nosso uma peça de teatro nosso com aquele Hugh Grant. Ah, legal. Sabe, sim, um ator, sim, né? Sim, sim. E era uma peça dele, e tava assim, era muito barato, era, sabe aquela coisa? Eu fui conseguir comprar na hora, assistir de pé a peça, e depois que acabava, ela entrava, e era um teatro pequenininho, para ter uma conversa. Ela, o Hugh Grant e o diretor. Que legal. Cara, eu acho que é muito para esse momento que a gente vai falar, tá falando, eu de recomeço. Que eu acho que ela te, esses livros dão um impulso pro recomeço, né? Para mudar coisas e para se ver, né? É, eu acho muito uma, legal. É, dá um lugar dentro, porque o eixo assim, do trabalho dela tá muito ligado a essa nossa vulnerabilidade, né? Sim. Expressar. Que ela começou, por exemplo, no primeiro, quando ela trouxe assim, essa importância de a gente abrir o coração e falar o que está dentro. Depois ela foi tendo que trabalhar em outros livros, que não é tudo em todo lugar que a gente fala, porque sim, a gente se machuca também se expondo, né? E nem sempre a pessoa está preparada para receber. Mas a vulnerabilidade nesse tema que a gente fala hoje da renovação, ela tem muito a ver, porque é essa abertura para uma nova forma, sim, né? E a gente tem que abrir para poder, né, fragilizar, às vezes, para poder mudar. Deixa eu fazer uma comparação meio grotesca, mas que eu acho que cabe, porque as pessoas não vão esquecer mais. Essa vulnerabilidade tem a ver com o intestino preso. Se você está com o intestino preso, a sua saúde nunca vai melhorar. E se você não se vulnerabiliza, você também não se abre para o mundo, não se abre para o amor. Tem dois pontos que a gente tem que tomar cuidado. Um é que sim, às vezes a gente tem que soltar aquilo que não é agradável. A gente vai ter que falar, ter uma conversa difícil. Mas às vezes até soltar um eu te amo é difícil. Até o outro lado, né, que é poderoso. É muito difícil. Né, é difícil a gente soltar e que mudaria toda uma relação. A gente tá brigando e de repente você fala, cara, vamos parar de brigar porque a gente se gosta. A gente se gosta de verdade. E a gente não tá conseguindo, na realidade, falar disso. A gente só tá falando das nossas diferenças, né? Então a vulnerabilidade, ela também pode ser para uma expressão de uma coisa verdade, boa. É. Tem esse lado que o Chico falou, da gente expressar, de repente a gente tem que falar, não tô gostando disso. E às vezes tem, na realidade, isso que importa, a gente não tá falando, né? É, eu acho que a questão também da vulnerabilidade tem muito a ver assim, né? Primeiro tem um entendimento errado, a gente acha que ser vulnerável é ser fraco. Isso, é. Mostrar uma fraqueza. E o ser vulnerável, uma coisa tá vulnerável, ela tá livre, ela tá de fácil acesso. Aberta. E daí você ser vulnerável é você se mostrar o que você tá sentindo, seja o que for. Ser verdadeiro, então, né? Então ser vulnerável é ter coragem de pedir perdão pra alguém, pedir desculpa, falar eu te amo, falar isso não tá bom, isso tá me machucando. Isso... Então assim, ser vulnerável é conseguir se expressar. Sim. De colocar aquilo e sair, você sair daquela carcaça de falar... Porque a gente vive de personagem, né? Uhum. Então eu sou essa pessoa inteligente, ou eu sou essa pessoa forte. Então fonte, a personagem que é o destino preso, né? Isso, que segura você, que trava você nesse lugar. E né, eu não sei falar. Porque se eu mostrar, e ainda mais, como a gente, muitas pessoas, e muitas vezes a gente mesmo não está habituado com as nossas emoções, pode ser que na hora que eu vá falar para uma pessoa que eu te amo, de repente uma emoção começa a chorar. E eu não sei lidar com isso. Então a vulnerabilidade, ela traz isso. E eu falo, né, como que a minha área, a história de falar sobre finitude, sobre morte, sobre luto, ela nos coloca nesse lugar. Tanto você, quando você está numa fase final de vida, uma doença, porque você está tão exausto e não sei o que, daí você começa a se mostrar como você é. E o familiar também, por exaustão e por medo, é o momento. Então também acho que é onde esse medo, a dor que vem em grandes desafios, a vulnerabilidade permite que outras coisas cheguem também. Que é a coragem de se declarar para uma mãe, que às vezes nunca foi feito, um perdão. Então é o momento, porque você está tão exausto que você não consegue mais sustentar aquela máscara, aquela carcaça que a gente tem. Então é a hora que você tem... Você não tem nem coragem, você tipo se entrega. E daí é onde as coisas bonitas podem acontecer. Eu também vejo assim que uma das conversas mais profundas e mais produtivas e mais bonitas são aquelas entre dois ou três ou não sei quantos vulneráveis, quando as pessoas que estão conversando estão vulneráveis. Aqui é o meu sagrado, eu vou abrir para você. É bem isso, porque tá tudo escondidinho. Daí fala o vulnerável assim, ó, eu vou te mostrar que é mais importante, sagrado aqui, ó. Daí outra pessoa fala também.
Então, só que dá medo de fazer isso, porque se você faz uma pessoa não vai lá e te machuca, então você tem que confiar. Ela aproveita essa abertura para te dar uma... O meu querer de estar aqui, acho que da Adriana também, tem a ver com isso. Porque nós quatro somos pessoas que estamos buscando essa vulnerabilidade. E nós nos colocamos o mais próximo do que a gente consegue, do que é a nossa essência aqui, nós quatro. E assim, exige também muita coragem botar na internet isso, né? Mas nós estamos nessa busca, é por isso que eu venho aqui, porque isso me alimenta, essa verdade de vocês, né, nossa aqui, que a gente cria, ela me alimenta. É isso que me faz querer voltar e estar aqui com vocês. Então, eu não sei se eu agradeci vocês no começo, mas é por isso. É por nós termos essa coragem, né, vocês participarem dessa minha aventura, que agora é nossa. É, acho que é quase um processo de terapia. Isso, é. Nossa, é um Big Brother da terapia, né? Nossa, mas é isso, é isso mesmo. De uma forma assim, você fala pro Chico, assim, de uma forma que ajude o outro, né? Assim, que seja útil, assim, no sentido, assim, às vezes as nossas experiências partilhadas, não é que adianta o caminho de ninguém, mas às vezes, assim, inspira o caminho de alguém, né? Assim, eu tenho muito, pelo menos, assim, esse é o meu lugar no mundo, assim, sabe? Que a minha própria trajetória também seja um suporte para a trajetória do outro. Eu não vou trilhar o caminho de ninguém, ninguém vai trilhar o meu. Mas às vezes a gente dá um insight que muda, né? Porque eu já recebi muito insight bom, né? E às vezes o insight pode ser, meu, exatamente isso. Ou não é nada disso. Exato. Então daí você vai para outro caminho. Então é sempre importante você, né? Ou livros, ou para você se inspirar para concordar, ou para discordar, ou para achar um caminho no meio. E falar, não, na verdade, isso me lembrou aquela outra coisa, e daí isso é um movimento, é a renovação que pode acontecer, já que o tema é renovação, mas, né? Mas nesse da vulnerabilidade, assim, queria contar uma coisa que aconteceu essa semana, assim, que até na minha rede social eu expus, assim, que a gente fez lá o encontro das filhas da Mantiqueira, lá de mexer com plantas, né? E é interessante porque, assim, a gente foi justamente tratar as plantas. E aí a Aline do Planta Comigo, que trouxe, né, a oficina pra gente, pra lidar com planta em vaso, é, o mais, assim, que quebrou o esquema é que ela trouxe a avó dela. A avó dela veio e falou... Não, a avó em pessoa, uma senhorinha muito simpática, assim. Eu cheguei e ela tava fazendo um suco de toranja. Eu nunca tinha visto, assim, que é uma laranja diferente lá. Que lembrava a infância dela. Aí eles estão tudo na cozinha lá da APA fazendo suco. Mas aí, assim, eu falei, eu vou levar algo especial pra esse encontro pra mim, né? Cada uma leva o seu. Todo mundo contou muita história. A Daisy contou, a tua irmã contou história da planta que carrega de família, né? Que vocês têm uma planta que tá há gerações aqui, tá? Ela me mostrou. Parte dela tá aqui. E aí eu levei uma orquídea que, pra mim, ela é um brotinho, né? Eu peguei ela, né, lá atrás, há 18 anos atrás, eu peguei um brotinho no gel, né? E é assim, eu realmente senti que eu tinha uma afinidade. Eu ganhei, assim... Foi um brinde no orquidário, né, numa série em família. E aí, mas eu falei, cara, eu vou fazer disso, não sei, eu senti uma afinidade com ela. E hoje ela tá enorme, né, tá gigante. Carreguei ela comigo de Curitiba para todas as nossas Quantos aventuras. Quantos anos ela tá com você? 18. Olha. Então, assim, só que assim... É uma relação mais duradoura. Exato. Não, e assim, ela sempre floresceu nos meus melhores anos também. A gente tem uma afinidade já energética tão grande... Que ela sente meus bons anos também, assim, né? E eu vejo a validação nos próprios frutos dela, assim, nas flores dela, né, na realidade. E aí, só que eu sempre tive medo de trocar de vaso, por não entender muito de planta. Então, eu troquei uma vez de vaso. E ela tava num vaso grande, mas ela tava enorme, assim, né? E aí, essa senhorinha, assim, ela ensinou tanto nesse dia, assim. E aí, ela falou, a gente vai ter que quebrar esse vaso pra não machucar a planta. E ela fazendo uma oração, assim, sabe, pra mexer. Esse era o nível da avó da Aline, né? A dona Vicentina, o nome dela. E aí ela pegou, quando a gente tirou, nossa, era um negócio lindo, assim, sabe? Assim, porque era uma bola de raízes, né? Então tava lá aquela folhagem linda, e eu sempre apegado à folhagem, ao externo, só que a raiz dela tava morta. Tinha um monte de raiz muito morta, lindo, né? Só que justamente por eu não fazer podas constantes, ela tava cheia dela, olha, a gente vai fazer algo aqui forte com essa planta, assim. A gente vai... Sinceramente, ela ficou com toquinhos, ela tá subindo... Ela tá, assim, frágil. Ela tá extremamente vulnerável agora. Mas na minha percepção, né? Porque ela tava toda presa lá embaixo. Só que ela tava presa em algo que não tinha mais vida. Foi... Foi um ensinamento de vida, gente. Porque... E a Aline, ela falando assim... A gente antes tava partilhando nossas histórias com plantas, nossas relações. E a Aline falou, eu tenho dificuldade com poda. Porque eu sei que eu tenho dificuldade com as minhas podas, né? E a dona Vicentina...
já, mas ela vai com muito respeito. Não é que a gente poda de qualquer forma a nossa história. Poda na oração, poda no respeito, né? E fazer esse ritual, por assim dizer, com a dona Vicentina, assim, nós duas juntas, pegar essa planta, porque eu não teria tido coragem, eu não saberia o que eu tava fazendo ali, né? E aí e ela falou, tá vendo? Aí eu pegava um filetinho, tá sem vida. Ela cortava e realmente não tinha verdinho nenhum. E aí quando a gente foi vendo, ela foi ficando praticamente em cima da terra, quase nada, assim, né? Aí eu botei uma nova terra, um novo substrato. Mas aquilo ensinou tanto do que é uma renovação. Nossa, porque senhora. Quanto a gente tem de raiz, assim, de coisas que são morta. Lindas e mortas. E que tá lá escondido. Tá lá escondido, porque eu sempre tava olhando só a parte de cima da planta, assim. E saiu, na verdade, saiu de lá um monte de abelhinha, tinha umas terrinhas, uma abelhinha verde. Uma abelhinha verde, uma abelhinha solitária. Depois eu fui procurando na internet, várias, assim, elas estavam escondidinhas lá dentro. Aí, assim, também eu não senti dó de tirar elas, né? Pedi desculpa, tirar vocês daqui. Tirei e botei numa árvore mais próxima, assim, que não tinha outras abelhas, senão elas brigam, né? Aí tem umas abelhas lá se enferrando no casarão, a gente botou de um outro lado. E aí foi um ritual que eu saí com essa sensação interna. Eu falei, nossa, ela tá 18 anos comigo, ela também carrega muita história que já não tinha mais nada a ver. Falei, que raízes em mim já não tem mais sentido, né? Porque disso se trata, assim, a poda é pra dar mais vida. Isso que o Chico falava, assim, a gente pode estar com aparência de vida. Né? Eu estava com a aparência de vida da orquídea, mas dentro dela, em pouco tempo ela poderia morrer, porque a vida dela em si já não tinha mais vida, estava sugando, né? Todo aquele monte de raiz sugava uma vida, assim, né? Prendia uma vida ali que já não tinha mais vida. E como eu falei, nossa, que podas eu tenho que fazer em mim. Você, né? Conseguiu detectar alguma? Ah, várias. Ah, não, uma pra nós. A gente pode entrar agora fundo. Não sei. Agora é. Aqui é. Nós vamos. Acho geral. Aqui não é falando vulnerável. Vai falar uma. Assim, ela não precisa ser tão vulnerável assim. Não, vamos no limite. A vulnerabilidade, gente, eu acho que esse aqui é um lugar legal. Assim, ela expressa, a gente pode permitir expressar nossa alma também. A gente precisa trazer tudo, assim, claro. Né? Não é expor, eu tô expondo isso de ruim, mas eu tô expondo isso de bom. O que, que eu escolho expor? O que, que faz sentido expor, né? E aí, assim, nesse sentido, eu procurei muitas coisas. Eu vou falar pra vocês uma que eu tô trabalhando. Apesar de eu ter um jeitinho de falar, assim, e realmente o meu jeito, né? Vocês me conhecem os três, assim, de outros momentos. Mas eu sou uma pessoa que eu me irrito muito fácil. Eu tenho uma régua, mas não necessariamente pra fora, né? Mas pra dentro, sim. Eu tenho uma régua muito curta, assim. Às vezes é um comentário. Às vezes é um... Eu sou uma pessoa assim que eu tenho um limite muito, muito pequeno, assim, né? Assim, se eu me sinto invadida, assim. E pra me sentir invadida não é muita coisa. Eu não gosto de pergunta muito invasiva, não gosto... Eu realmente preservo um lugar meu, né? E aí eu tô trabalhando nesse lugar. Por que eu sou tão irritadiça, assim? Eu me irrito muito fácil, assim, né? E aí eu fui buscando essas raízes, fui vendo... esses lugares, e é interessante, porque quando a gente começa a se perguntar esses porquês, parece que a resposta é cada vez mais funda, é que nem essa minha orquídea, né? Nossa, tem um monte de coisa emaranhada aí, né? Que vão ensinando a gente, e às vezes a gente precisa construir novas estruturas, senão a gente sempre vai replicar. Estava num curso do Marcelo Cardoso lá da Chia, semana retrasada, sempre gosto de referenciar porque eu acho que é justo, né? A gente tem bons insights. Né? E ele estava falando justamente de propósito. E propósito ele tem a ver com a estrutura que vem do nosso passado. Né? Então, do nosso passado, a gente vai mexer nas potencialidades do futuro através da presença, da consciência do nosso momento. Então, no presente, a gente faz as nossas escolhas. A gente usa a nossa estrutura para fazer escolhas em relação ao potencial de futuro. Por isso que a gente pode ver possibilidades no futuro ou não. Depende do que a gente está usando para escolher. Né? Então, se eu estou acostumada a não ver nada, eu enxergo meu futuro, eu não vejo nada. Não vejo saída. Depende do que eu estou usando de estrutura para enxergar o que tem na frente. Né? Então, às vezes, tem estruturas que a gente tem que aprender a derrubar, raízes. Sim. Que a gente tem que aprender a cortar. Normalmente, assim, quais são os sinalizadores, assim, para a gente encontrar na vida essas raízes sem vida? Né? Que é o que eu faço em mim ali. Né? E isso, essa sensação que aquilo não tem mais graça para a gente... Aquilo tá pesado de fazer, aquilo nos deixa mal-humorado. Então, por exemplo, a irritação, o mau humor, eles são sinalizadores de raízes secas. Né? Então, tem certas coisas, por exemplo, essa era uma estrutura minha que eu precisava mexer, porque a irritação, ela tá me dizendo aquilo
tá contra aquela felicidade que a Adri tava nos cantando, né? Então, mas por quê? Ela é um sinalizador interno, um mau humor, né? Por exemplo, hoje as pessoas vão se encontrar, uma Sexta-feira Santa, né? Muitos que são cristãos se encontram hoje. Puta, vou encontrar fulano. Ai, meu Deus, que saco, almoço na casa de ciclano. Essa irritação, se a gente for mexer, é uma raizinha que a gente tá esticando, né? Ela tá sinalizando, olha, não tem vida aqui, né? Nessa relação. Por algum motivo, essa relação tá pesada. Por algum motivo, essa relação não tem sentido, né? E aí, cabe a gente tomar uma decisão. A gente pode cortá-la, né? Ou a gente pode transformá-la, né? Botar uma nova forma. O que é transformar? Botar uma nova forma. Que aí vai depender dessa vulnerabilidade, né? Então, que sentimentos novos a gente pode ter? Que conversa diferente a gente pode fazer com a gente mesmo? Então, eu tô trabalhando a irritação nesse sentido dos limites, assim, das relações. Porque, sim, é um mundo muito abusivo, por assim dizer, né? Na internet, a gente expõe algo, de repente, todo mundo, eu acho o quê, não sei o quê. Então, assim, nossa, né? Assim, existe pouco limite, né? Eu acho que na internet a gente não conhece nossos limites também, né? De repente, a gente é o... Dane-se, eu vou falar assim e me aguentem, né? Aquele eu sou assim mesmo e me aguentem, eu acho que é a gente... abraçar essas raízes que estão sem vida, assim, né? Sim, a orquídea era aquelas raízes e aquele lugar, mas a verdade dela está naqueles pequenos toquinhos que ainda tem vida. Que estão querendo nascer. Que estão querendo nascer, estão pedindo permissão e não encontram espaço mais, né? Porque a gente falou, eu sou assim mesmo, me aguentem. Ô, Thalita, você estava falando desse episódio, né? E eu quero... tentar fazer uma relação com como a gente pode detectar esses sinais que a vida nos dá de que é preciso que a gente se renove, né? Porque essa reunião, por exemplo, com as pessoas que iam levar plantas, né? Quem que marcou, né? Como aconteceu isso? E assim, num acaso que aconteceu lá, porque a menina levou a avó dela, você foi capaz de aprender de você mesma. Observou aquela planta e trouxe para você aquilo lá. E é isso que eu acho que a gente precisa estar atento, que a todo sinais momento estão acontecendo coisas que a gente pode usar para o nosso crescimento. A gente pode se espelhar, principalmente nos movimentos da natureza, né? Trazer para nós mesmos, né? E eu acho que essa é a grande arte. Isso é estar presente, né? E isso é saber aproveitar o melhor que a vida nos traz. E a renovação, para mim, acho que tem muito que estou te ouvindo, tá? Então, assim, é onde a morte encontra a vida. A gente, o que eu preciso deixar morrer para que outra coisa possa nascer? Então, você precisa, né? É importante a tua planta de novo. Assim, o que já está morto? Eu preciso tirar o que está morto para deixar. Então, a renovação. Depois queria até que vocês falassem da história, né? Que vocês pesquisaram no cristianismo e tudo mais. Essa negação. Então, tem uma morte na natureza aqui. Para mim, uma coisa que mais eu estou observando, morando aqui agora, é realmente de observar que tem todas as mortes da natureza. Como que as coisas acabam e quanto começa uma coisa, como uma coisa acaba. Ou seja, é todo o momento a gente está renovando. A gente tem milhões de células se renovando agora. E a gente tem uma sensação que a gente é isso. E sou essa mesma pessoa. Então, a cada dia a gente está mudando. Desde que a gente não é mais a mesma pessoa que a gente era quando criança. A gente não é mais a mesma pessoa que era antes da pandemia. A gente não, talvez a gente não se perceba assim. Porque eu não consigo olhar para mim, ou eu não pergunto para as pessoas. Mas assim, a gente vive se renovando. Obviamente tem pessoas que têm um espírito mais, que nem o Chico tem, de se renovar, se questionar. Eu também. A minha vida inteira. Levanta mais raízes, assim, corta mais rápido. Vou renovando, vou mudando. Eu não tenho medo, assim, de fazer na minha vida. Eu já mudei várias vezes. E de tudo. De lugar, de casa, de profissão, de tudo. Porque... Só que daí tem um lado. O quanto... Isso é minha zona de conforto. Eu acho que a zona de conforto tem uma pergunta que eu gosto muito, assim. A zona de conforto é muito boa até quando ela está te servindo.
Porque tem zona de conforto que não te serve, que te prende. Essa planta tá você numa tava zona de conforto ela. Da base. Aquela raiz toda era uma zona de conforto. Enquanto ela é trampolim, tudo bem. Isso. Porque ela não te prende, não. Então, daí, às vezes, a minha zona de conforto é a mudança constante. O que não é conforto, para mim, é sustentar as coisas. Sustenta. E já o meu é completamente oposto. Só que chega um ponto da sustentação que ele vira morte, né? Entendi. E se você tá sempre em mudança, é o mesmo processo que a planta tá. Ela tá frágil agora, porque ela não tem raiz. Então um vento derruba ela muito mais rápido do que me derrubava ou derrubava a planta antes. Então, assim, ela vai enraizar de novo. Eu quero que ela enraize, mas eu vou cuidar para que ela não enraize demais e se perca sem vida. Eu preciso falar um negócio agora, que o Tom tava falando isso, e eu tô percebendo como na natureza o que morre serve de alimento e substrato para o que vai viver. Que não dá para colocar no caso da Thelita, por quê? Porque você tirou a planta da natureza e botou no vaso. Sim, ela virou minha resposta. Então aí você tem que fazer o papel de Deus, porque senão... Mas ela colocou substrato tem questões, né? Mas ela não podia, aquilo que morreu não podia ser retirado não dali. Não, não volta. Isso, né? Saiu do processo natural. É. Quando a planta está no vaso, ela se torna nossa responsabilidade. Exatamente, né? É o que a gente não pode esquecer. Porque a partir dali você tirou a autonomia dela. Então, mas acho que aí você faz um paralelo de quando você se fecha e aí você não permite que a natureza, que a vida, que o ciclo da vida faça o seu próprio trabalho, né? De te burilar, de te forjar, de te transformar. Porque para que isso aconteça, você tem que ir tá ligado encontrar com a vida, isso. Né? Sim. É. E tá ligado com a vida, com né? Sim. É. E como que a gente fica ligado? Quando a gente aceita oportunidades. Por exemplo, isso que a gente fez. Né? A gente não se conhecia. E de repente, né, no caso nosso foi a Maria Regina, quatro, né? Conheceu. Depois a gente conheceu o Tom. A gente aceitou essa oportunidade do diferente, né? Mas por que eu aceitei? Porque eu queria mudar. Eu tô sempre ligado. Será que dá pra fazer diferente? Não. Mas eu queria voltar para Chico Abelha. Porque quando a gente falou o tema, ele falou, eu quero falar, eu tô renovando tudo. Eu não senti esse lugar nele antes, eu já sabia. Lá vem bomba. Você veio assim, falando, eu quero falar das minhas renovações, tô precisando renovar. Pois é. Fale-me mais sobre isso, Chico. Boa. Obrigada, Tom. A primeira renovação é assim, ó, vocês repararam, eu vou ter um dente. Olha só. Eu assumi que eu posso ler direitinho também. Muito bem. Essa é a primeira. Mas olha, a principal que eu estou passando nesse momento tem a ver com a Adriana, né? Que é a pessoa com quem eu escolhi viver. E ela está passando por um momento difícil na vida dela, que ela tem que fazer restrições alimentares, restrições de saídas, que nem esse encontro nosso quase que não aconteceu, porque... Foi uma decisão bem difícil. Foi muito difícil a gente estar aqui hoje, sabe? Porque agora eu não sou mais sozinho. Então, essa, a minha renovação passa assim, eu tenho que assumir ela agora, né? Afinal, para que é o casamento? É isso, né? É você perceber a necessidade... Mas é isso, isso é o que está acontecendo. Eu percebo a sua necessidade e eu falo, mas se eu estou com você, então eu tenho que levar você em conta em todas as minhas decisões a partir de agora, porque eu sou uma pessoa que está debilitada, com a saúde debilitada. Então ela tem uma série de restrições. Então essa, para mim, que sou uma pessoa que prezo minha liberdade, agora eu vou ter que incluir, na minha liberdade, eu vou ter que incluir você. É isso. Essa é a minha maior e é um grande aprendizado, gente. E essa liberdade está na escolha. Está na escolha, eu escolhi. A liberdade do ser humano, ele está a escolher essa liberdade de estar pelo outro, essa liberdade do amor, assim. A liberdade Sim. não... Porque a gente confunde liberdade com libertinagem. Né? É. A liberdade é uma escolha consciente. Não, se ela me acompanha, tchau. Não acompanha e fica, não. Eu tô com ela. Mas só da história do livro que eu falei, do Tudo é Amor, que eu vou anotando coisas aqui, mas tem a definição de amor, que eu acho que cabeça. Que eles definem como é amor. Porque a gente não sabe, a gente fala, a gente acha. Tem a gente várias, fala, né? Não, e fala que o amor é um sentimento. E na verdade, que ela fala que amor é uma ação. Ah, não é só um sentimento, é uma ação. Sei. E ela fala assim, ó. A definição de amor é a vontade de se empenhar ao máximo para promover o próprio crescimento espiritual ou de outra pessoa.
Então é isso que você está falando, você está falando assim, eu estou me empenhando para isso, então você acha lindo. Eu sempre achei que o amor era uma decisão. É. E, quando, e o espiritual é a dimensão da nossa realidade mais íntima, em que a mente, o corpo e o espírito são um só. Esse é o espiritual, então o espiritual não necessariamente está relacionado à religiosidade. É onde a mente, o corpo e o espírito são um só. Quando você sente, fala... Ou seja, fazendo alguma coisa no contato com a natureza, numa declaração de amor, numa religião, numa prática espiritual. É, em vários momentos você pode encontrar esse sagrado, essa espiritualidade. Então é uma ação. Então é uma renovação importante. E tem a ver com o crescimento. Porque você tá, que eu ouço você, Chico, é assim: eu te vejo, e para eu te acolher nesse momento, eu vou ter que me renovar. Ter que me transformar para seguir, uhum. Porque eu quero, eu vou me empenhar nisso. Essa é a porque faz sentido, não porque você precisa só. Sim. Faz sentido, porque eu tô... De outro jeito eu tô mal. Não faz sentido, né? Eu preciso, eu quero, então é um crescimento. Muito bom. Uma liberdade. Em que vocês estão se renovando? Essa pergunta é boa, assim. Vamos falando aí que eu vou fazer xixi. Agora então vai o Chico, vai o Tom. Eu tô... Muitas coisas, né? Eu venho sempre, né? Constante renovação. Primeiro agora também questionando tanta renovação. Então eu tô num momento mais de... É mesmo. É uma você decisão não precisa que de um tomar... pouco de raiz, né? Será que é uma decisão? Eu tô calma. Eu tô tentando ser um pouco menos impulsivo. Então isso é uma renovação. Essa coisa de criar raiz, eu tô... Por causa do meu trabalho, eu tô pensando em outras coisas, de como impactar mais pessoas... o que eu faço e tudo mais, mas o que eu estou entendendo, assim, o que eu quero fazer que é grande, eu não posso fazer sozinho. Eu não dou conta de fazer sozinho. Então, isso para mim é um aprendizado, porque eu saio fazendo, como eu sou muito rápido, eu penso muito rápido, eu faço assim, eu saio atropelando. Mas não está funcionando mais. Então, a renovação que eu estou fazendo agora é assim, primeiro assim, pensar, que tipo de ajuda eu preciso? Quem são as pessoas que eu preciso acionar? Que eu preciso... Pra convidar para sonhar comigo. O que, que eu preciso chamar? Ô Tom, mas você já está no planejamento da coisa, mas não tem um passo anterior que é abrir lá dentro então, aquela zona de vulnerabilidade? Total, ok, só olhar assim. Você olhou para a tua impulsividade. Isso já foi, já aconteceu. Impulsividade já, e que eu estou nesse processo de mas não é fácil, ainda está aqui, né? Que quando você trouxer para o coração, essa impulsividade, ela está a serviço do quê, né? Essa é uma coisa importante. Por exemplo, a minha irritação, ela estava a serviço do que a minha irritação? Uhum. Ela está a serviço de algo. E normalmente é algo que, por algum sentido, a gente considera que é bom. Então a minha impulsividade, a serviço do que ela está de verdade? Então, a minha é engraçado que, como são os contrários, né? Os complementos. Eu trabalho com a morte. Há 5 anos, eu só falo sobre isso. E a minha impulsividade tem por uma necessidade minha de vida. Mas só que é quase compulsivo, de querer fazer. Então, por isso também que a morte me atrai. Porque a morte me traz a perspectiva de que isso vai acabar. Então, eu tenho essa urgência. Ela tem uma urgência de tempo, assim. De querer fazer de tempo, de querer fazer tudo. E agora, com a maturidade, então eu estou falando, pera, mas calma, morando aqui agora. Mas não é fácil. Estou super incomodado. Sentimento, assim. O corpo está te dizendo que você ainda não linkou os dois. Assim, não. Então, nessas horas, para mim, o que eu digo é assim, pare, porque você vai conseguir perceber com mais clareza se você parar tudo que você está fazendo. É isso? Às vezes é isso. Parar e ficar nesse desconforto. Só que observar o desconforto. Observar. Só que eu, como eu sou muito criativo. Assim, você cria uma justificativa. Então eu já invento uma coisa nova. Pra botar no lugar, né? Pra tapar o buraco e tapar o desconforto. Aí, o que eu tô tentando fazer é ficar no desconforto. Mas olhar pro buraco. Olhar pro desconforto. E às vezes ficar, às vezes também, porque senão eu olho e falo, é isso, resolva. Descobri fácil. Então olhar assim. Também vai uma coisa ou outra, ficar só, sentir, deixar o tempo. Porque renovação também tem tempo. Acho que também tem isso, assim, qual é o tempo? 3 dias ou 6 horas? Às vezes não tem um tempo, é um tempo. Então por isso que às vezes eu falo ficar.
E daí eu fico irritado pra caramba. Eu sou irritado, são esses, eu sou muito mesmo. Sintômetros, assim, né? Porque eu sou muito, por causa da minha liberdade, então eu vou fazendo as coisas do meu jeito. E daí quando coisas me atrapalham nessa minha liberdade, putz, me tira do sério, assim, muito irritado. E eu fico, daí eu tô só nessa... E tem uma relação do eterno, né? Por exemplo, assim, tudo que vai, que a gente quer que dure, normalmente ele é mais lento para fazer. Tudo que dura na nossa vida, tudo que dura, ela exige a constância, ela tem essa afinidade com o tempo, assim, né? Isso escuto meus professores de filosofia, que sim, a gente que fala, é filósofo, passou. Mas esse lugar que o Tom tá falando, assim, dessa rapidez, normalmente, assim, né, quando eu estudo na filosofia, né, sim, estudo filosofia mesmo, tem um professor esses dias, estava contando, um professor muito querido da Espanha, ele estava falando de que, assim, nessa aceleração de tempo, né? O que é mais importante não é a gente ter pressa, é a gente não perder tempo. Né? E isso para mim mudou muita coisa, assim, sabe? Você olhar por esse lado. Então não é ter uma relação de pressa nessa aceleração, mas a gente aprender a não perder certos tempos internos, assim, porque a gente perde muito tempo achando coisas, às vezes maldizendo alguém, não resolvendo aquela questão, né? Às vezes você tá bravo com alguém, você fica tanto tempo remoendo aquilo, que a gente vai perdendo tempo de vida, né? Tempo de tomada de decisão, tempo das coisas, né? E é interessante o reflexo, assim, digamos, sombrio que o Tom encontrou, né? Assim, puxa, por eu olhar tanta finitude, eu fiquei mais impulsivo, né? É o que eu escuto, né, Tom? Você falando, puxa, eu vi assim, nossa, o tempo acaba. Mas o que é eterno, e aí a gente vê o egípcio mesmo, a pirâmide, ela não era construída para você ver, né? Quem começar, tem várias teorias sobre a construção da pirâmide, mas assim... As que eu sinto afinidade são essas que falam de eternidade, porque a gente ainda vê um reflexo do que sobrou ali, né? E ao mesmo tempo, quem começava não terminava, né? Era um conceito de participar de algo que transcende o seu próprio tempo, né? Porque eu acho que essas são as obras da vida, assim, tem obras que a gente faz rápido, consome rápido, mas qual é aquela que dura? Né? A gente perdeu o hábito de consertar as coisas, consertar relações, né? Tem aquele até, relações líquidas, né? A gente perdeu o hábito de consertar, De renovar. Então, até a própria renovação tem sido difícil porque a gente perdeu esse hábito. A gente troca, a gente não renova, a gente literalmente troca. Descarta, né? Não tira a essência. A essência que é tão preciosa daquilo não está vindo junto mais. Por isso que às vezes a gente até pode correr o risco de se perder. Não sei se você sente assim, mas às vezes a gente se perde tanta troca, a gente não se identifica com nada, mas nada fica muito eterno. Né? Ele vai sumir nessa velocidade também, né? Deixa eu ler um trechinho do outro livro, já que a gente está falando em vários livros hoje, A Alma e Moral. Não sei se vocês já leram A Alma e Moral, do Newton Bonder. Livro é dessa finura, mas ao mesmo tempo você tem que ler uma página, você fala... Você lê de novo, sabe aquela que vai te provocando, não entende? É só um trechinho, ele fala assim: há um olhar que sabe discernir o certo do errado e o errado do certo. Há um olhar que enxerga quando a obediência significa desrespeito e a desobediência representa respeito. É isso. Tipo, às vezes você tem que desobedecer e esse é um ato de transição. Essa e que ele fala, alma e moral, é assim. Se não existe essa alma e moral que rompe, que transgride, não seria toda a evolução que a gente tem. Seria totalmente conservador. Então a gente precisa dessa alma e moral que rompe com os padrões e com as tradições. Há um olhar que reconhece os curtos caminhos longos e os longos caminhos curtos. Porque os curtos caminhos, o curto caminho longo é aquele que você vive fazendo, eu já sei por aqui. Só que você não sai do lugar, você vai ficar 30 anos fazendo a mesma coisa. O longo caminho curto é, vou pegar um outro lugar, vai demorar mais, mas eu vou chegar lá. Porque esse curto caminho longo, você fica fazendo e nunca chega. E isso tem a ver com a renovação. A renovação é o longo caminho curto, de você ter que fazer isso. Há um olhar que desnuda, que não hesita em afirmar que existem fidelidades perversas e traições de grande lealdade. Que é isso da transgressão. Às vezes é uma traição, não só traição de relacionamento, de trair uma crença, de trair uma cultura, de trair, tipo, isso não me serve mais. Para eu me transformar, eu vou ter que romper. Acho que isso tem a ver com renovação, né? É o podar, né? O cortar. Podar. Eu fui criado numa determinada religião. E que eu chego a uma idade que aquilo não faz mais sentido para mim. Então eu tenho que
que desobedecer aquilo, talvez uma regra na família, desobedecer uma crença, desobedecer uma comunidade para falar, eu preciso romper com isso para eu me transformar, para eu me renovar. Então, esse livro é incrível. Não é um livro fácil. Porque ele... É muito joguinho de palavra. Ele vai voltando. Tem que ir devagarzinho, mas é quase que você vai degustando, assim, sabe? É bonito. Mas é isso, longo caminho curto ou curto caminho longo? É, e isso que você fala do longo caminho curto é a gente enxergar a nossa vida, né? Você tá na relação com a vida, é isso. Eu me renovo mais naturalmente, né? A gente se tirando de um vaso. Né? Se a gente tá, às vezes, muito fixado nessas crenças, que a gente tá falando muito, muito no vaso, né? Muito no quadradinho, né? Se a gente está estrubando, está no quadrado, né? Se a gente está muito quadradinho, normalmente a gente não vai conseguir renovar, as raízes vão ficando como ficou da minha orquídea. Se a gente está um pouco mais solto, assim, o que é estar mais solto? É isso, puxa, tem uma nova oportunidade, um convite. Mas que hoje a gente estava falando, vindo para cá, dos convites que parecem bonitos, mas de repente a gente vê, né? Também há oportunidades de a gente sentir melhor o que está chegando. Que não é uma questão de sair aceitando tudo também de oportunidade. Se a gente está sendo linkado à nossa essência, o que vem de oportunidade, a gente sente se ressoa ou não. A gente sente a oportunidade, a gente não está acostumado. A gente está acostumado a olhar só na mente, reconhecer a oportunidade intelectualmente, visualmente. Ou às vezes a pessoa vem com muita emoção, né? Quem já participou daquelas vendas assim... Eu já participei de venda, assim, de porta a porta, aprender a fazer venda, assim, é só na emoção, né? Assim, só nesse contexto emocional. Então, de repente, você diz, nossa, quando você também vai botar o astral lá em cima, desconfie. O astral lá em cima, ou a mente trabalhando demais, desconfie. Porque quando é uma oportunidade mesmo, você reconhece dentro. Dá um clique, assim. Tem um lugar de intuição forte numa oportunidade que te transforma. Às vezes, ela não é confortável. Às vezes ela não é, porque é aquilo que... A gente começou esses vídeos lá atrás, eu e o Chico, e depois entrou a Adri, depois entrou o Ti, porque a gente queria, assim, a gente percebia que as pessoas viam a vida na roça como uma oportunidade, mas não reconheciam todo o caminho árduo que é isso, assim, né? Opa. Todas as coisas que provoca, todas as escolhas que provoca. Eu mesma, vindo com 28 anos pra cá, foi muito difícil. Não foi nada romântico, nada fácil, assim, nada, nada. Foi uma escolha doída, né? E doida, né? Doída, fala assim, né? E a gente quis desromantizar um pouco todo esse processo, assim. E para as pessoas também, assim, liberar um pouco de bagagem. Porque aí o pessoal chega e vislumbra, né? Vislumbra. E, cara, você está trazendo tudo aquilo de ruim que você já tinha dentro para cá também. Então, desnuda um pouco tudo isso. Onde você tá? Porque onde você tá, você pode fazer muita coisa, assim, se você se renova, assim, né? Então, tinha muito desse propósito, né? De a gente olhar, enxergar essas oportunidades, mas toda oportunidade, ela tem um convite de escolha, de liberdade. Mas, dependendo de como você... Ai, nossa, é uma baita oportunidade, essa que é fulano de tal. Normalmente, eu na minha vida, foram as minhas piores furadas, assim, sabe? Tem alguma renovação que vocês fizeram que vocês se arrependem na vida? Alguma renovação, alguma transformação que vocês fizeram? Ah, várias. Sério? Porque ela teve a ver com as minhas ilusões, né? Então, eu sempre tinha, eu acho mais jovem, eu tinha mais isso, assim, sempre pessoas com mais poder, conhecimento, dentro das características que eu achava, assim, né? Pessoa que eu achava maior do que eu, assim, nesse sentido, né? Nossa, eu queria aprender com essa pessoa. Normalmente, eu me metia em furada, assim, porque... mostra de um lugar que você é muito frágil, assim, né? Então, você não pode nem ser arrogante, nem ser humilde demais, né? Assim, é você... Poxa, eu quero aprender com fulano, mas... Eu me colocava num lugar muito serviçal, por assim dizer, né? Nossa, então eu não sei nada, a partir de agora, né? Essa pessoa vai me ensinar tudo, né? Que aí é onde eu achei legal esse conceito da alma imoral, porque, cara, até certo ponto, se você não estiver fazendo coisas legais, eu não preciso, tá? E eu também percebi que eu me iludia com poder, eu queria ter poder, eu queria ter reconhecimento. Então, às vezes eu andava com essas pessoas para aprender, mas no fundo, o que eu estava querendo aprender? Reconhecimento e poder. E eu falei, eu realmente quero aprender de reconhecimento e poder? Eu falei, sério mesmo, Thalita? Tanta filosofia para você terminar com esse... nessa conta? Então, eu comecei a mudar dentro, mas as minhas maiores furadas foram todas aí. Assim, eu já me envolvi com marketing, esses marketings assim...
mais assim, de porta a porta, vendendo VoIP, assim, meu pai queria morrer de vergonha. Esses assim que se pega e começa a convocar os vizinhos, amigos próximos, vai ficar apresentando, assim. Ô, Thalita, mas por que você fez isso? Você queria, assim, primeiro que uma dessas pessoas me falava, não, isso é importante pro seu desenvolvimento. Eu vou te dizer, teve um lado que sim, eu tinha muita dificuldade de vender coisas, né? Muito preconceito. Eu acho que não diminuiu o preconceito de um lado, né? Me fez sim passar vergonha com pessoas muito conhecidas, né? Assim, que normalmente quem cai nessa passa muita vergonha, assim, né? Nesses esquemas. Mas eu aprendi muito, assim, a desinibir, né? Então teve um lado bom, mas eu não fiz uma escolha. Se eu escutasse meu coração, eu não teria feito isso. Porque tinha algo no meu coração que dava uma dissonância de energia mesmo, assim. Não é isso, não é teu. Então, eu, por exemplo, assim, eu trabalhava numa empresa na época, assim, no financeiro, e era gestão de financeiro de uma empresa que era que centrava matriz de outras filiais, né? Então, assim, eu comecei lá, estava indo super bem, né? O dono, assim, um dos donos majoritários era um amigo pessoal muito, muito querido, e ele falou, olha, eu te quero para cuidar da matriz tal, assim, né? Você vai se preparando para isso. Então, eu tinha uma carreira. Ah, então tinha uma promessa. Né? Não, mas aquilo era bom. Aí tinha algo em mim que eu queria mais, que eu falei, nossa, mas, puxa, eu vou ter um salário, até ter um salário legal, vai demorar, então tinha um motor financeiro, e eu queria ter mais recursos financeiros. Aí um amigo meu estava trabalhando nessa área de vendas, ele, não, se você quer ganhar dinheiro, ele ouviu falando que eu queria ganhar mais, isso é um clássico, assim, né? Não, peraí que eu tenho a solução, né? Eu trabalho com vendas, a venda tem a margem de tanto, se você vender bem, você vai... Aí, resumindo, assim, eu acho que essa foi a escolha. Se eu pudesse botar o nome desse capítulo, ia ser um xingamento, assim, como o capítulo mais idiota que eu consegui construir pra mim, assim, né? Porque, mas me gerou aprendizado. Porque o que eu fiz? Eu tinha, nessa época, eu tinha uns 25 por aí. Tá, tava lá, tinha esse emprego fixo, me demiti. No outro dia, eu estava andando de ônibus, né? De porta em porta com livrinhos vendendo. Eu falei... Exatamente, o que eu acabei de fazer com a minha vida? Eu me sentia tão mal fazendo aquilo, porque estava tão fora da minha natureza, tão fora de quem eu era. No primeiro dia eu já estava sofrendo. Aí parava lá em Campina Grande, nos bairros longe de Curitiba, assim, sabe? Campina Grande, Colombo. Nossa, viagens para vender livrinho. Eu falei, eu estou fazendo isso mesmo. Eu falei, gente... Você tava tendo a noção na hora, já. Mesmo assim, você continuou. Não. É, você já entrou na filha. Você já se demitiu. Você já fez a bobagem, né? Você queria ver onde chegava. Não, na realidade, assim, eu caí na real. Eu me iludi. Porque é isso que esses convites de oportunidade de renovação às vezes trazem. Às vezes a gente tá frustrado com algo. Alguém olha você frustrado com algo. Por isso que muitas vezes as pessoas caem nessas furadas, né? Porque daí... E aí vem com uma purpurina gigante, né? Você fala, cara... Potencial vítima. A potencial vítima dessas situações, assim, né? Que normalmente pega a gente frustrada, com problema de grana, ou desilusão amorosa, e aí vem uma solução mágica, né? Então eu aprendi a reconhecer o que foi bom disso, esses dias, essa quase humilhação que eu senti, assim, de... Humilhação que eu digo, não pela profissão em si, mas é porque era um grande erro pro meu próprio caminho, assim, eu não tinha nada a ver com aquilo. Mas era porque eu aprendi a começar a reconhecer as purpurinas. Antes disso, eu tentei vender aquele VoIP, era o Telmax, Clube Max lá. Meu, eu conheci pessoas, assim, que teriam me dado grandes oportunidades, mas eu bati na porta delas vendendo VoIP. E ficava com aquilo, assim, sabe? Eu queria vender aquilo, assim. Então, foi uma fase de vida que eu... Entrei nas histórias das pessoas e comprei como minhas, assim. Então, pegar essas oportunidades de renovação, que não são de renovação. Na realidade, tem um oportunista, né, que a gente fala, e tem uma pessoa que não está sabendo lidar com seus próprios processos, né? E aí vem uma mágica solução de fora. Toda mágica solução de fora normalmente nos leva à furada, né? Então, soluções para o Brasil, soluções para si, soluções, né? Normalmente, quando vem essas dores, o que se trabalha em vendas, né? Ah, eu tô lidando, que dor sua eu tô solucionando, né? Na realidade, assim, a gente apoia, assim, quanto mais... Eu por exemplo, hoje eu prezo pelas coisas mais sóbrias, né? Quanto menos purpurina, mais real, com erro e acerto, que uma coisa sóbria. Você vê coisa boa e vê coisa ruim, né? Ah, legal. Eu adoro comentário no Google por isso, assim, né? Você vai num lugar, você vê, assim, tudo de ruim que tem naquele lugar e como a pessoa resolve aquilo, né? Como é que ela responde, tudo de bom.
Se só tem coisa boa, eu desconfio. Eu falo, isso aí tá pago. Né? Que a gente tá lidando com o ser humano. Tá tudo certo? É uma máquina? Não. Se é ser humano, vai ter lado bom e vai ter lado ruim. Então, a pessoa que só me apresenta também só purpurina, eu tendo a desconfiar mais dela. Né? Eu falo, tem alguma coisa nessa purpurina toda. E você, Tom? Vai lá. Hoje eu tô falando demais. Já. É, Thalita roubou a cena. É, nós estamos falando. Eu quero ver vocês também. Não, eu falo pois é, assim, ficou bem demais hoje. Não me arrependo de nada. Já eu também não. Nada. Ai. Eu acho que porque nenhuma das primeiro porque quando eu já percebo que eu fiz alguma coisa, eu já começo a me transformar de novo, então, ou seja, é uma transformação rápida. E mesmo as que não foram tão boas, me transformaram em alguma coisa melhor, me criaram um calo bom, me criaram uma consciência que eu não tinha. É, fique esperto e não cai mais nessa. É, então... Eu costumo falar que eu repetiria a minha experiência de vida quando me faz essa pergunta. Eu me vejo fazendo tudo o que eu fiz, porque eu gosto de mim do jeito que eu sou hoje, né? Então, para eu chegar onde eu cheguei, eu cometi um monte de erro lá atrás, né? Eu acho que você também, Thalita. Sim. Eu acho que você se arrependeu, né? Foi ruim, né? Foi a memória ruim. Disso é ruim, né? Talvez. Eu acho que eu aprendi com o que eu vivi. Né? Eu não repetiria de certa forma porque eu aprendi com isso, mas cometeria novos erros, né? Eu acho que o charme da vida, acho que tá em a gente cometer novos erros, não os mesmos. Essa é a raiz morta. São Paulo tem um pano assim, que eu comprei, ele está escrito assim, em inglês, mas ele está falando assim: vamos cometer erros melhores amanhã. Legal, só que é tudo escrito meio torto, isso assim, aí. Você tem que até patentar, entendeu? Porque está cheio de erro. Isso então aí. Vamos fazer erros melhores amanhã. Tipo, vamos continuar errando, mas que seja, eu não vou fazer a mesma desculpinha, a mesma coisinha. Então vamos errar melhor amanhã. Boa. Uma coisa assim. É muito legal, é isso mesmo. Na minha cama isso. Você está tão quietinho, Chico, falando que você está nos seus processos também. Se gostaria de partilhar disso. Então, assim. Eu concordo com o Chico. Eu não me arrependo de todas as vezes que eu rodei e que modifiquei. Às vezes eu sinto muito pelas vezes que eu não fiz isso. Mas também eu sei que no momento que as coisas aconteceram na minha vida todas, se eu não fiz é porque eu não estava pronta para fazer e era como eu podia agir naquele momento. O que você se arrepende do que você não fez? Então, você falou sobre as fidelizações... qual era a palavra? Não é malvada. As fidelizações que destroem a gente, né? E eu sempre fui uma pessoa de muita fidelização. Muita. E hoje eu percebo que fidelizei desnecessariamente, não era importante para minha vida, e eu fidelizei por querer ser amada, e enfim, dessas fidelidades coisas. Fidelidades perversas. Isso, exatamente. Fidelidades perversas. Traições de grande lealdade. Isso. Eu fidelizei muito, e por me fidelizar muito, me senti muito traída. E ganhei na minha alma muitas feridas, né? Então, mas também não digo assim, me arrependo, porque quem eu sou agora é fruto de tudo isso, né? Então, é a coisa de eu quero erros diferentes, eu isso. Quero novas coisas, novas oportunidades, né? Eu acho que a vida dá oportunidade o tempo todo. Por exemplo, assim, na coisa da alimentação. Eu sempre quis fazer essa renovação, né? Porque eu adoro os animais, adoro. Mas não consegui fazer uma renovação por amor aos animais. Nunca. Gente, eu começava, agora eu sou vegetariana. Dali um pouco eu falava, ai gente, tô muito fraca. Eu preciso de carne, eu tô fraca, né? Não tô aguentando, né amor? Eu sempre falava, ai, tô muito fraca, não dá mais. E voltava a comer. Dessa vez, a vida me colocou numa situação, ou eu me coloquei numa situação na vida tão punk que aquilo que eu tanto queria, eu tenho que ser. Porque senão minha saúde não dá conta. Pela dor, né? Fui pela dor. Aquela coisa, ou você vai pelo amor ou vai pela dor. Eu fui pela dor, então hoje eu tô vegana. Não tenho outra opção. Eu não tenho outra opção. E tô tão agradecida, ontem a gente tava comendo... E eu falando, gente, que comida maravilhosa. E sentindo assim, ah, graças a Deus eu posso comer isso.
né? Que podia não comer mais nada, né? Viver de aparelho, de enfim, né? Então, eu agradeço a vida, essas transformações que eu quis tanto e não tive força para fazer, não tive coragem para fazer, fui muito acomodada e a vida trouxe, né? Então eu vejo como uma oportunidade. Mas não é fácil, não é fácil a gente se transformar. É legal quando você escolhe as transformações, né? As renovações. Mas tem umas que são muito difíceis, mas eu acho que são muito profundas, aquelas que você não escolhe. Uhum. Eu não escolhi. Eu não sabia que estava escolhendo, eu não sabia que estava acontecendo isso comigo. E tem que aceitar. E tem que fazer a melhor limonada possível desse limão, né? Então é isso, eu não me arrependo, mas eu quero um fazer diferente, eu quero um viver diferente, eu quero um olhar diferente. E em mim, isso, né? E é isso. É legal porque isso, é, né, essas coisas que nos acontecem nos trazem para a nossa realidade, né? A dor muitas vezes é um abrir realidade, né? Ela, puxa, olha, o que eu tava fazendo com o meu tempo? O que, que eu tava fazendo com a minha saúde? Né? O que eu tava fazendo com o meu dinheiro? Né? Normalmente quando vem a dor, ela vem esse sinalizador. No fundo, ela é um abraço da vida falando, filho, você não tava indo, né? Preciso tem abrir teu olhar de novo. Tem uma coisa assim, ó. Tanto tempo é uma que a gente perde se preocupando com a opinião do outro, com o olhar do outro, com a crítica maldosa do outro, né? E num momento difícil, você começa na proporção, que peso isso tem? Tem peso nenhum. O olhar desse outro, a crítica, ou o desamor, ou a vingança, o que for, não tem peso nenhum, porque não vai te ajudar nesse momento. Por outro lado, aquele olhar legal, né? Aquela lembrança boa, ou aquela pessoa que te estende a mão, sem nem te conhecer, né? Que te faz uma oração por você. Isso sim, isso tem um peso, isso é forte, né? Então, tanto tempo que a gente perde com coisas que, se você for medir, não tem medida, não serve para nada, nada. E a gente gasta um tempo precioso com essas coisas, né? Então, isso é uma grande lição, eu acho que eu tô tendo agora, uma grande lição de valorizar. Por exemplo, assim, quando a gente vê um resultado de um vídeo, né, as comentários, tem um monte de comentário bom, um monte de coisa linda, gente falando coisas maravilhosas. Às vezes tem um, dois, três, ou cinco, sei lá, que falam coisas horrorosas. E a gente se prende nesses cinco que falaram coisas horrorosas. E tem 60, 100, 300 falando coisas maravilhosas. Por que se prender em tão pouco, que não serve para nada? Né? Enraizar isso. Exatamente, exatamente. Tem um livro também de uma enfermeira australiana, acompanhava pessoas no final de vida, e ela escreveu sobre os maiores arrependimentos que as pessoas têm no final de vida. E você falando, um dos maiores arrependimentos que as pessoas, então ela falou, cuidou de milhares de pessoas, daí foi vendo que era comum entre elas. E um deles, um dos principais dele, que as pessoas sentiam, era assim, se eu pudesse, eu não teria vivido a minha vida em função do que as pessoas queriam que eu vivesse. É. Se eu pudesse voltar atrás, eu queria ter sido mais autêntico, mais de verdade. A outra coisa, eu queria não ter trabalhado tanto, eu queria ter dito mais eu te amo para as pessoas que eu amo, eu queria estar mais em contato com meus amigos. Então é sobre as coisas que são de verdade. O Pablo, né? Pablo Neruda tem um poema que fala isso, né? Também falei, eu acho que é bem isso. Parecido. E eu acho que a música que eu trouxe hoje fala disso. Ame-se mais. É sobre isso. É sobre a gente se amar mais, né? E assim, até na coisa religiosa e nos ensinamentos de Cristo, essa é uma coisa primeira ali. Amar ao próximo como a ti mesmo. Então, cara, se ame. Se ame. Não queira, ah, quero amar o outro, quero amar o outro. Não, se ame. Que o amor vai fluir. Tem uma coisa minha que também é uma coisa nova, que caiu a ficha, assim. Eu sou super ativo, criativo, eu faço coisa pra caramba. É um que cansa. E daí,
tem momentos que eu entro daí num buraco, assim, tuf, quase que eu traço como quase fosse uma depressão. Daí uns tempos assim que eu fico. Mas caso já, fisicamente? Fisicamente, mas daí eu entro numa quase uma depressão emocional mesmo. Também. Emocionalmente, eu não consigo criar nada, não consigo fazer nada, eu entro num buraco, um limbo, e que daí já faz tempo que eu investigo isso. E daí sempre a conversa foi, porque você gasta muita energia, daí depois tem que balancear assim, mas não me... Não te satisfaz, não satisfazia. Eu falei, não é isso. Mas foi um processo de investigação. Daí eu comecei a entender que tá tudo certo, eu preciso descansar mesmo. Então, foi a primeira renovação, foi... Eu até fazia assim, tudo bem, você pode descansar hoje. Eu deixava, eu me atrasava. Tudo sim, bem, pode descansar. Se coloca. Eu precisei começar a fazer isso para eu ir entrar. Sim. Tudo bem, não. Mas ainda, me incomoda. No começo desse ano, eu tive uma coisa que é... Eu falei assim, eu sou isso também. Quando eu acolhi que eu também sou isso, eu não sou só esse cara criativo, fazedor, que... E daí eu brigo com essa outra parte minha. E essa parte é o preguiçoso, essa parte é vergonha, essa parte é não sei o quê. Quando eu falei assim, não sou, vem cá, eu também sou isso. Então eu sou esta parte e eu sou acolher mesmo de a minha sombra. Vou me acomodar? Não. Então agora eu estou revendo toda a minha alimentação, porque a minha alimentação interfere nisso também. Então agora eu tô vendo que eu como e às vezes me ajuda. E quando eu entrava no buraco, daí eu começava a comer mais coisa, mais tranqueira. Daí me jogava mais pro buraco. Eu queria comer mais doce, caixa de bis, doce, isso aqui. E eu ficava mais no buraco. Daí agora eu tô entendendo que a alimentação tem que cuidar, tem isso, pra eu saber que eu sou isso também. Mas como é que eu lido tanto com esse cara que fica criando um monte de coisa, quanto com esse cara que às vezes tá deprimido? Como que eu acho o meio do caminho? Faz uma então, integração. Não é, né? Essa parte é péssima, sai fora, não sou essa, eu vou ficar brigando. Só que eu ficava brigando, me fazia mais mal, era mais difícil ainda. Porque eu ficava, às vezes, no frente do computador, quase morrendo de cansaço. Eu não vou fazer. E não fazia nada, eu ficava brigando, porque não vou ter. E eu nem descansava e nem produzia. Porque eu não aceitava, agora eu aceito. Falo, essa semana não tá rolando. Muito legal isso. Então é uma renovação que eu estou fazendo, sabe? De aceitar, mas para renovar você tem que aceitar. É muito legal. Eu me vejo muito como você, assim. Às vezes eu estou cansada. Não, eu tenho que deixar a cozinha limpa, tem que terminar de fazer a comida, tem que não sei o quê. As costas estão doendo. Não, vou aguentar mais um pouco, ainda não terminei. E eu vejo tudo isso acontecendo. A hora que eu vou encostar, já tô, nossa senhora, não consigo mais levantar um dedo. Tô esgotada. Foi no esgotamento. E eu falo assim, né? Eu tirei o falador, ele tava muito cansado por causa das reformas das casas, sair de férias. E eu falei assim, não vai ter mais nenhuma reforma. Parou, não vai. Eu falei, não vai. Eu voltei no dia seguinte das férias, falei assim, vamos fazer a lavanderia? A gente começou a fazer uma reforma da lavanderia. No dia, eu falei, mas ontem eu falei que eu não ia fazer mais. Então, não dá conta. Disciplina, né? É porque isso que você fala, assim, me lembrou muito esses votos que a gente faz no início do ano, que é um voto de renovação. Ah, total. Então é um período que a gente sente a energia que vai Vocês virar. Vocês fazem? E naturalmente. Isso, todo dia, não é só no começo do ano, não. Todo dia. É. A gente faz votos, mas o quanto a gente tá enlaçado com a gente mesmo, esses votos, quanto eles são importantes pra gente mesmo, né? Eu fazia uma lista. Eu tinha, assim, nossa, um painel, assim. Organizada. Cara... E eu via que eu não era fiel a ele, então eu me comprometo com uma coisa por ano agora. Uma, que seja muito importante pra mim. Pra minha alma até, assim, sabe? Eu nem vou pras coisas muito materiais, né? Eu falo, qual eixo esse ano nós vamos trabalhar? O que eu vou trabalhar de verdade? E aí eu vou dando passinhos em cima disso. Então todo ano eu tenho um voto comigo pra uma coisa, assim. Porque eu percebia que eu botava aquele monte de coisa e eu não era fiel a nada, eu ficava mal, eu não queria mais nem ver, né? Eu falei, ai... Em março eu já tinha esquecido, assim, né? Falei, deixa eu apagar essa lista aqui, que eu ia ali, já tá em março, não saiu nada do lugar, imagina lá. Aí eu comecei a ir pra um lugar mais real. Falei, o que que eu dou conta de verdade? Eu comecei a colocar o que que é possível de verdade, né? Porque senão é isso, é voto. Eu tô fazendo voto de felicidade, voto de não sei o quê. Então, pra quanto ele é sério mesmo, assim, o quanto é pra me desenvolver mesmo, né? Senão não tem renovação. Já que a gente está falando de lista e renovação, eu vou falar para as pessoas aqui, para elas escreverem. Então, agora pega um papel e escreve assim, 3 coisas que eu preciso deixar morrer em mim. Ou atitudes, ou hábitos, assim, isso precisa morrer. E 3 coisas que precisam nascer, que eu quero que nasça.
Porque daí tem uma reflexão. O que eu preciso morrer? Ou minha teimosia, ou a minha irritação, ou esse tipo de trabalho, ou essa... O que for. Quais são três coisas que eu preciso deixar morrer? E quais são as três coisas que... E o que faz com isso? Fica olhando todo dia? Ah, eu acho que é o trabalho. Ver o que, primeiro, ver como é que vai se sentir. É, se toma conforme eu não tinha dado conta. Então, eu acho que daí é o processo de como fazer essa ponte de deixar morrer e de deixar nascer. É porque não tem, daí não tem receio de bolo. Cada um vai ter um processo, né? Por exemplo... Depende do que tem que morrer. É... Ou, às vezes, já está morto e eu preciso reconhecer que está morto. Às vezes não é deixar morrer. Às vezes já está morto. É reconhecer as raízes, já reconheceu. Então, daí eu preciso tirar ela, descartar isso. E às vezes é um processo, não é simples. Às vezes não pode ser responsável. Como é que eu faço essa transição? Você sabe, amor, uma coisa? Que eu quero que morra? É. Então, essa compulsividade de fazer vídeo, que também é parecido com a do Tom, que é de preencher um vazio, né? E assim, você nem pensa, você já age, tem oportunidade, você já cria, você já vive em função de aparecer mais oportunidades na sua vida para que isso se realize, né? Então essa é uma coisa que eu estou matando, que são Jorge da Grãozão. Mas assim, o que vai nascer? Ah, eu não sei. Mas o que você quer que nasça? Ah, o que, que eu quero que nasça? Ah, uma pessoa que tenha paciência com os outros, que tenha o saco de ficar... de ficar indo naquelas coisas que ele convida e eu nunca vou, sabe? Ah, vem aqui na minha casa. Eu tô indo na casa dos outros. Tá começando, tá nascendo, né? Do mesmo jeito que ainda não morreu aquele inteirão, tá nascendo um brotinho do outro. É um processo, né? Eu quero ser essa pessoa mais flexível, que convive com os outros e não fica só escondido atrás de uma câmera, filmando e trabalhando. O que está nascendo é isso, é uma pessoa também como o Tom, que trabalha em conjunto, que não trabalha sozinho, que não dá conta de tudo, né? Porque você trabalhar com outro, você vai ter que fazer concessões. Então, é esse que está nascendo. Boa. Uma boa versão. É porque é sua também. Você reconheceu, né? Espelhão assim forte, assim, né? Ah, mas eu nem sabia que ele era assim. Ele tá me contando tudo isso aí agora. É. Mas olha, na verdade, o Tom, na hora que ele abriu a boca, falou três frases, eu falei assim: nossa, como que esse cara é desse jeito, assim, tão eficiente, eficaz, direto, claro, objetivo? Talvez foi um reconhecimento, alguma coisa. Se identificar. Identificação, sem pensar que era, né? E tem esse negócio que o Tom falou de assim, integrar sombras, que sabe que uma vez, assim, faz poucos anos, andando assim nesses bosques aqui, porque a gente tá acostumado na cidade com um jardim muito perfeitinho, né? Não tem folha seca, não tem galho, né? Tá tudo assim no arbusto, arrumadinho. Curitiba, você tá falando, né? É, tem muito jardim lá, né? Assim, Curitiba, tá bom. Parques, jardim, então eu sempre tive em parque. Mas quando você tá no bosque, é diferente, né? Que nem aqui, a gente olha... O bosque, a natureza. Né? A natureza. A natureza, ela tem morte e vida sempre. Ela não tá organizada. É. Ela é extremamente funcional do jeito dela, tem muita autonomia. E, na verdade, ela tá extremamente organizada, né? Exato. Uma perfeição. Exatamente, mas é de um lugar livre, assim, não é de um lugar quadrado, né? E aquilo, assim, eu sou dentro, assim, eu falei, nossa, cabe a morte dentro da minha vida. Então, porque na natureza é isso, é morte e vida se... Se mesclando, o que é a nossa morte? As nossas sombras, né? Isso ela, puxa, aquilo que eu sei que é que eu deslizo bem, eu vou entender. Por exemplo, eu uso a irritação. A irritação, eu sei que ela tá a meu serviço, assim, de me defender. Ela é um alerta muito forte, às vezes, de limite, né? Que é uma coisa que eu falei, vou lançar, precisa ter tanta arma assim pra cima, né? Mas ela no fundo, ela acha que ela tá me ajudando, ela tá me ajudando, né? Que dá, pra, né, essa parte minha, né, essa minha sombra, na verdade, ela tá querendo me defender. Eu acho que a irritação, porque eu também tenho muito disso, ela é um sinal e uma ajuda pra dentro e pra fora. Exato. Assim, porque ela, se você quiser olhar pra ela, você busca em você, por que aquilo te irrita? E para fora, porque você pode aprender como eu vou lidar com isso, para não sentir mais isso, resolver as questões de forma pacífica, de forma tranquila, sem acabar criando mais encrenca para mim, porque se eu botar para fora a irritação, que nem um... É destrutivo, um né? Bicho, assim, eu vou criar um monte de situações que eu vou acabar me arrependendo, né?
Então, eu acho que ela é muito interessante, uma força, né? Pra te mostrar, olha, é um, olha pra um aquilo. Alerta, né? É, por isso que você tá ficando irritado, tá mexendo em tal coisa, olha pra isso. Você pode curar, você pode falar de uma forma que seja tranquila. Então, eu acho uma coisa interessante, mas você precisa ser olhada sempre, né? É, e também acho que tem a ver com a irritação da gente acreditar que aquele plano que a gente faz, ou que a gente quer, não sei o que, ele é permanente. Eu quero fazer isso, ele cristaliza e vai acontecer. E, na verdade, ali fora, tudo é impermanente. Tudo. Tá tudo mudando, tudo mudando. Os planos mudam, a temperatura muda, o clima muda, tudo muda. E daí, a irritação é isso. Fala assim, mas peraí, o que eu planejei não tá ornando com o que tá acontecendo ali fora. Não tá ornando com a pessoa, não tá ornando com o clima, não tá ornando com nada. E daí me irrita. Porque, peraí, eu tenho esse script aqui, eu tenho esse plano. E o fora não tá condizendo com o que eu quero, ou com o que eu planejei. É a frustração do ser inflexível, né? Mas tem a ver também com a alimentação, às vezes também tem uma disfunção. Às vezes você tá com alguma coisa no baço, no fígado, que daí isso também é uma investigação do desequilíbrio nosso hormonal, químico. É, vai e volta, né? Então também tem isso também. A alimentação atinge o fígado e o fígado provoca raiva e irritação. Alimentando o outro, é isso mesmo. Por isso que até nesse processo de ontologia que eu fui estudando, fui me especializando assim, em trabalhar com esse lugar de ontologia da linguagem, fala disso, assim, quando a gente quer mudar uma forma de fazer, a primeira coisa que a gente tem que mudar é a forma de pensar sobre se fazer. Então não é assim, por exemplo, de agora em diante eu vou ser uma pessoa calma. Como eu penso na irritação? Como eu penso nos meus limites? Como é um limite para mim mesmo? Então, a gente volta lá nesse passo. Como eu penso sobre isso? Como eu posso pensar diferente sobre isso? A gente entra para um campo mais liso, assim, né? Deleuze fala isso, assim, a gente tem que entrar num campo mais liso, porque a gente vai nas nossas estrias, né? Estrias de pensamento, assim, né? Nossas crenças, assim. Então, como eu penso sobre a minha irritação? Como eu penso sobre o meu limite? Quais podem ser novos limites? O que é possível, né, nesse lugar? Eu olho a minha, muitas vezes, assim. Eu deixo uma coisa passar que me incomoda. Eu fico, tranquila, sou boazinha. Deixo passar uma, vem outra. Não, mas eu sou boazinha, sou uma pessoa legal. Vem outra. Eu podia ter olhado lá na primeira e falado, olha, vamos fazer assim, não, porque não é legal, isso me incomoda. Mas eu fui deixando crescer. Quando chegar a décima coisa, eu tô tão irritada, que uma coisinha de nada. E aí eu tô reclamando daquela primeira, a pessoa nem sabe o que aconteceu, né? Porque foi, né, amor? É. Que bom que você tá falando disso. Mas graças a Deus. Mas graças a Deus, eu tenho alguém do meu lado que me estimula essa conversa, a vulnerabilidade, o tempo. Eu lembro a primeira vez que o Chico falou pra mim vulnerabilidade, há muitos anos, e eu tive aquela coisa, cara, mas imagina, eu, mãe de sozinha, de três, como é que eu vou ficar vulnerável? Não podia ser vulnerável. Eu tava na minha armadura, jamais eu vou ser vulnerável, de jeito nenhum. Custei a entender, né? Foi um processo de aprender isso. O Chico me ajuda demais nisso, porque ele tá sempre falando, o que que tá acontecendo? Olha para isso, porque e me ajuda a olhar para essas situações, para não chegar nesse ponto que é horrível para o outro e é horrível para mim, né? Horrível, porque você acabou de pôr para fora, já, ai, queria pôr para dentro, que coisa horrível que foi. É que você põe num ponto já, que é o ponto do fim das coisas, né? A gente tava até falando isso na terça-feira lá, né? Que às vezes, assim, se a gente não se habitua, não naturaliza os fins. Normalmente, eu via isso na minha vida, eram fins muito dramáticos. Eu sabia que eu tinha que mudar, às vezes de trabalho, às vezes de estilo de vida e coisa. E aquilo, não, tá tudo certo. A raiz, né? Tem essa raiz. Então, pra mudar, não é leve, é pesado, é dramático, né? É naquele ponto em que a coisa sempre tá num lugar que... Aí você fica com mais medo ainda de mudar da próxima vez, porque olha o dramalhão que foi. Né? Que é diferente de quem é mais impulsivo, é leve a mudança, é gostosa a mudança. Para quem já é muito fixo, você, nossa, para mudar é um parto, né? Literalmente é uma gestação com um parto e um drama do que você deixou para trás. E eu falei, eu vou querer ser sempre assim, botar tanta energia num processo de mudança. Então, e aí é o que eu chego e falo, puxa, isso está fazendo sentido, isso está na hora de mudar.
E aí você vai se despedindo mais leve do processo, né? Vai se despedindo mais tranquilo para poder gerar um novo momento. Não precisa ser sempre uma novela das oito, assim. Não precisa gerar um processão, assim. Sabe que eu já ouvi muitas vezes, assim, do Chico Azevedo, que é... Quero mudar. De então casa? Muda. Não, mudar. De uma situação. Aí você, o Chico fala, então muda. Ah, mas e isso? E aquilo? Que... Ué, daí? Muda. Aí eu fico com raiva. Como que é tão fácil, é isso? Como não tá vendo que não é fácil assim? Mas, na verdade, é isso. Se o desejo de mudança vem, eu quero mudar isso. Mude, sabe? Mude. Não fica, mas e fulano, e a tá situação, e a casa lá, não sei o quê. Não, mude. E, na verdade, é fácil, não precisa ser novela. Não precisa ser tão... raízes emaranhadas. É. Né? E tem coisas, acho que tem que ser radicais mesmo, sabe? Tem coisas que você tem que virar e seguir. Vamos mudar de atividade ou alguém quer falar mais alguma coisa? A gente pode passar pro almoço. Podemos ir pro almoço. Eu acho que também. Ou alguém quer falar? Não. Acho que podemos renovar. A gente pode renovar nossa atividade. Então, gente, quero agradecer vocês que nos acompanharam até aqui. Agradecer vocês quatro, vocês três, aliás, e eu também. Ah, então quatro, nós quatro. Eu me agradeço, Chico, obrigado. Não, porque a gente tem uma conversa muito gostosa, é muito bacana estar aqui trocando com vocês. E vocês que gostaram da conversa, tem uma playlist com, sei lá, uns 15 vídeos que a gente já fez dessas conversinhas, né? Deixe seus comentários, e porque a gente costuma responder, principalmente a Thalita, que ela adora responder comentário. Eu curto, eu olho todos, você olha, eu curto. Vocês sabem que o seu comentário foi olhado. Foi então. Olhado, foi curtido, a Adri normalmente responde, o Tom também nunca viu o Tom. Não, ali. No primeiro ou segundo dia, assim, depois eu... Porque o Tom trabalha mas muito. Mas eu vejo todos, assim. E você vai deixar uma listinha, né, de livros que a gente... Ah, a lista de livros é... Sim, porque foi falado o nome dos autores, foi colocado os links também. O endereço do YouTube também, para assistir. Do YouTube? É, da Brené. Ah, eu vou botar tudo que eu achar que é importante aí, eles lembrarem e a gente coloca ali. É, então, coisa só passou. Cobrem-nos, porque a gente já fomos cobrados e depois eu descolocamos. Eu acho que é o 12º episódio, Chico, se eu não me engano. 12º? 12º ou 13º? É, acho que é o 13. É. 3 mais 1, 4. Uma sexta-feira. Hoje é 13? Não, 15. Hoje é 15. Mas é o episódio 13 na sexta-feira. Bom, então, gente, até a próxima. Eu quero fazer uma foto com nós não quatro. É nesse momento.